Na maioria das clínicas veterinárias, a TV vira só um ruído, um desenho, um jornal, e na verdade uma chance de ouro de venda desperdiçada. Já na Elite Negócios Veterinários, a TV da recepção ela é estratégica, ela já começa a vender antes mesmo do cliente colocar o pé na consulta. E você, no seu negócio veterinário, a TV só faz barulho ou ela vende com estratégia? Me conta aqui nos comentários.